O trabalho de cuidar nos grandes nanta uno placentero, pero não fácil. Devido a falta de equipo adequado, é próprio empleado na de sábado que é da lesionar. Ora não tem força para ajudar nos grandes não. Well, último nós só tem roupa e cama na defecto, quando nós estamos subindo e baixa, e cabeça nós estamos subindo e baixa, nós não estamos em rem. Então, se você não está na roupa, é difícil para banhar a gente, porque diariamente nós estamos banhar, criar a gente na riba cama. Então, isso está afetando a lomba e a braça. Então, nós queremos entrar para nos pôr a cama na nova e, graças a Deus, nós temos a donação aqui de Rotary para que a cama para por facilitar o trabalho de enfermeira, mas também é grande, nós também podemos ter uma cama adequada. A pesar nos falta ainda sim, pero ela ajuda nos hopi sim. Que câmera novo nos grande nang lo drumi mijo e nos assistente na nisaba. Lo por así nan trabajo sin correr miedo de lesionar curpa. Si esta apoyo ahora por tengo asesina, to sat andere en otra bomba por lomba. So que sea esta importante para el cama porta alto. Andere aquí nana en esta bomba pasa rey orinana por atrás. Le persona sin que por tengo book. Andere orinana esta. E essa aqui está bom para mim, se tem uma. O mês foi o nosso mês, quando eu vou outro, lá eu vou cobrir. Sim, seguro. Mas a maioria de nós trabalhadores aqui acaba também tendo uma grande caba, que a gente trabalha aqui 30, 40 anos, então isso não está um pouco mais com problema. Mas se você não tinha material adequado para trabalhar, ele afetava fisicamente, não? E bom saúde. Então é importante para nós ter bom material para trabalhar, para trabalhadores, mas ele é essencial para grande também, para não portar cômodo, maneiro. Tudo é típico aqui que nós temos que ter. Empleado na Nisaba, a outra contento com 54 câmaras novas, pero ainda falta mais. Não está agregado que não espera que a medida não tomar dentro do presupuesto está temporário, para poder chegar back num cuido optimal para nós grandes. Ruben Trappenberg, para Telenoticias.